O negócio é o seguinte, acabou o campeonato de campo, você pode ver ali atrás, né, que o pessoal já está em cima de despedida, acabou o campeonato, e agora eu vou relaxar jogando uma pinbola. Essa máquina aqui, ó, meu anjo, Creature from the Black Leg, só pelo menos fala. A máquina é francês, olha aí. Máquina doída, né, meu anjo? Merda, viu? Essa porra aqui. Essa alavanca velha. Que caralho. Vou ver se agora eu vou arrebento. Esse não sou eu não, esse que é meu irmão gêmeo. Horrível. Já joga no lixo. Mas eu podia comprar pão. Eu tô aqui me lascando no jogo de azar. Parece um cassino. Já fui melhor. Já fui. Diabo! Vai, sua puta! É a Billy. A Billy do estômago, né? Porra, velho. Rapaz, olha a bola aí, velho. Olha que merda de máquina do ladrão da porra. Essa máquina é chacana, viu? Máquina velha, ruim. É cheio de coisa na frente, não dá pra chegar nem lutar o raio da bola. Vamos lá, vamos lá. Inspira. É o player, hein? Vamos! Isso, filhinha! Sobe, filha! Sobe de novo, cachorrinha! Sobe de novo! Aí, agora vamos começar novamente todo o esquema do jogo. Finalmente, o meu espírito está voltando. Não me reinar. Oh, merda, gente. Chega aí, infeliz. Olha que porra! Parece que foi meio de Paraguai. Vamos, rapariga! Aí. Pelo menos eu tô subindo a carroça direto. Graças a Deus. Ah, é uma porra mesmo. Ah, que jogo de azar. Segue o vídeo de 9 ali. Filma aqui, meu anjo. Vamos ver se dá 9. Se dá 9 a gente ganha. Ah, vamos ver. Vamos torcer. Vai, vai, sua roubadora de dinheiro. 90, 90, 90, 90. Ah, 80, mas é uma merda. Acho melhor gastar meu dinheiro nas ações da Bolsa de Valores. Eu tenho menos. É?